Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo de Minecraft Aventura. Eu neste episódio queria, portanto, fazer uma mesa de encantamentos. E onde é que isto está aqui? Né? Temos 2 diamantes, já temos, estão algures. Estão eles? Temos 5, ainda bem. Um livro ainda não temos, mas é papel e cabedal. E eu tinha as sugar canes e tenho o papel, portanto agora só precisamos do cabedal que está aqui. Está a fazer os livritos. Cabedal. Um livro já está. E, ou seja, só nos falta. Eu instalei o Not Enough Items, como vocês devem estar a ver, porque é muito mais fácil. Obviamente. E falta-nos. Portanto, 4 pedacinhos de obsidian, e é isto que nós vamos procurar. E vamos aproveitar e vamos procurar os 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, pá, não sei. Vamos tirar 15 blocos de obsidian mais 4 para a mesa de encantamentos para fazer o portal para o Nether, que também quero ir lá, porque há lá umas cenas engraçadas e fixe. E eu vou sempre de noite, é impressionante. Sempre de noite. Enfim, vamos lá embora, a vida não é só isto. O que é que eu tenho andado a reparar? Que eu tenho muita coisa para fazer no Minecraft, nomeadamente, olha um zombie village, tá? E tanto creeper, meu Deus, ai. Há ali o sítio bom, que eu gostava de ir lá outra vez, que é algures por aqui, que eu acho que já lá, eu já fui por aqui, já, que tenho aqui umas tochas. Ok? Exato. O que é que eu devo ver? Que tenho muita coisa para fazer ainda no Minecraft, nomeadamente as poções, que eu não tenho jeito nenhum para isso e nem sei fazer. Temos ainda. Opa! Isto é perigoso! Isto é perigoso, meu! Ué! Caraças! Isso assim, lindo! Temos então, portanto, os. Como é que eu fui para ali, man? Ah, fui aqui. E eu não tenho pedra. Como sempre, eu esqueço-me sempre de qualquer coisa. E eu estou a usar as picaretas de pedra para as gastar. É mesmo só para gastar, não é para mais nada. Porque eu tenho aqui as outras e tenho a diamante também. Mas a diamante é um bocado estúpido estar a usar para isto. Portanto, já. Yeah. O que é que eu queria fazer? Eu queria fazer... já não lembro o que é que eu estava a falar. Juro-me uma besta. Ai ai, que caneco, olha, isto é bom, isto é sempre bom. Epá, agora esqueci-me completamente daquilo que eu estava a falar. Mas adicatamentos, portal do Nether, as poções, não tem jeito nenhum para as poções. Temos ainda, deixem-me só tirar isto daqui. Cenas em redstone, que eu também não tenho jeito nenhum para isso. Queria fazer umas cenas novas com pistons, etc. Isto aqui é um bocado ridículo. Fazer clay e isso, porque eu acho que nunca vou usar isso. As plantações também tenho que as fazer. Os próprios encantamentos também tenho que os fazer. Mas isto é relativamente simples, é só um livro. E meter na mesa de encantamentos. As bookshelves também tenho que fazer. E gostava de encontrar o coisa do Mineshaft, como é que isto se diz? Ah pá, porra, o Stronghold, pronto. Gostava de encontrar isso porque lá tem bué de livros e era uma maneira de eu ir já lá ver onde é que está aquilo, meter um waypoint e pronto, ir lá, não é? Só espero que não esteja muito longe, porque isso, pronto, dá trabalho, não é? Mas já, yeah, onde é que está o sítio bom? Está aqui. Deixa por aqui. Aqui. E 77 metros. Isto não anda um bocado. Isto deve ter um sítio melhor para ir. Pronto, mas há aqui coisas que eu preciso. Eu preciso muito disto. É uma coisa que eu preciso. É de iron. Preciso bastante. Outra coisa. Oi, está ali uma aranha. Será que há aqui um spawn? Eu acho que não. Morre. Morre. Oh. Oh. Ah não, é o spawn antigo. Exato. Já aqui havia um spawn. Esta deve ter cá ficado a chorar.
a morte dos seus entes queridos. Outra coisa que eu queria falar com vocês, eu tenho sempre coisas para falar aos meus amigos, apesar de me esquecer, porque não é tarde, são, portanto, 4h30. Eu sei que vocês gostam de saber as horas, é que nós gravamos, nós youtubers, gostam de saber as horas e não sei o quê, e quando é que nós gravamos. Portanto, eu vou dizer, hoje é dia 22 de dezembro, são 16h35, eu acho que aquilo não é assim, senhor, e eu acordei há sensivelmente uma hora, por isso é que eu posso estar assim um pouco esquecido, talvez, por isso, talvez não seja, não sei, e eu já me esqueci, estava a falar que eu não estou muito contente com a minha base, está muito desorganizada, mesmo muito, eu gosto daquele espacinho que eu fiz, para pôr a mesa de encantamentos e onde estão os baús e etc, mas mesmo assim está muito longe de casa, e eu muito provavelmente, não digo já nestes episódios a seguir, porque ainda vamos no episódio 12, 13, não me lembro sinceramente, pus hoje um episódio, mas não me lembro, e isso era uma coisa que eu gostava, era fazer outra base. Outra coisa que eu também vou fazer, e a picareta partiu-se, outra coisa também que eu também quero fazer é dar uma continuação a esta série. Não estou a dizer que esta série não vai acabar. Vai acabar quando derrotarmos o Ender Dragon e o Wither Boss. Derrotar, portanto, acabar esta série. Quando acabar esta série, continuar, não com esta série, obviamente, mas fazer o chamado. Eu não sei o nome que é de dar à série com mods, que eu queria fazer uma série com mods. Sei de chamar. Minecraft, Ultimate Minecraft ou Minecraft Ultimate ou simplesmente Minecraft Aventura 2.0 ou mesmo no spot, muito bom. Diz, Inácio, não achas? Eu acho que é um spot muito bom. Também acho mesmo. E, pá, eu tipo, estava lá em cima e depois de repente caímos e pum, isto é muito estúpido, estar a falar com um boneco. Não, qual boneco? Mas chapada, estava com lixo. Pronto, desculpa, Inácio. Mas isso é outra coisa que eu quero fazer, é fazer outra série com mods, não ao mesmo tempo desta, ou seja, ser uma espécie de seguimento, mas para isso eu queria fazer com que esta série estivesse quase perfeita, ou seja, com tudo aquilo que eu quero, com tudo bem feito, com pouco uso criativo, apesar de que eu sou muito preguiçoso. Fuck my life, mas é difícil, mano. Com pouco uso do criativo, eu sei que vai ser difícil, mas vamos ter que tentar. Estou a partir isto. Puta da puta! Não. Vamos ver até onde é que isto nos leva. Até à morte, com a certeza. Mas sim, eu queria fazer uma série nova, entre aspas. Nope! Não quero voltar lá acima, isto demorou muito tempo a encontrar. Portanto, yeah, é isso. Eu queria fazer uma série nova depois desta, Aventura 2.0 ou Aventura Ultimate ou Minecraft Ultimate, não sei. Acho que Aventura 2.0 é giro, porque dá aquela cena de mods, como o Ricardo tinha o Revol... Filha da... Como o Ricardo tinha o Revolution, porque era Revolução, ou seja, com mods, eu também gostava de ter uma série diferente, que não seja sempre Vanilla. Oh bicho, isto não tem fias ou o quê? Pronto. Porque sinceramente o Minecraft Vanilla chateia-me um bocado. Ah, é verdade, sim senhor. Mas a verdade é que eu nunca fiz um coisa de Minecraft Vanilla a 100%. Ou seja, eu sempre usei mods ou a certa altura cansava-me e usava o Creative. Quando jogava sozinho antes de ter o canal. E era um bocado chato. Isso é outra coisa, que é criar uma base. Porque acreditem que eu estou... Não gosto nada desta base. Está muito desorganizada. As plantações lá em cima está horrível. Eu ontem... No último episódio fiz aquela base. Aquela coisinha aqui das plantações. E no fim eu disse que estava a giro. Mas odiei. Porque é a cena... Eu não gosto de estar aqui a ser falso. Nem nada do género. Ah, isto é muito bonito. E depois no... Depois de pensar, ai, aquilo é uma merda, não gosto nada daquilo. Não, eu acho que estamos. Nós, eu faço os vídeos, vocês veem. Portanto, eu não estou nisto sozinho, eu estou nisto com vocês.
Eu não faço vídeos, como eu já tinha explicado no vlog, não faço vídeos por dinheiro, muito menos por isso, porque o que eu ganho aqui não chega sequer para um hambúrguer. Eu faço isto porque gosto e porque gosto de jogar e gosto de ver o vosso feedback e gosto de falar com outros youtubers. É claro que se calhar se eu não fosse youtuber, também falava com outros youtubers, não como falo agora, obviamente. Mas eu gosto de ser sincero com vocês, portanto o que eu digo é, eu não gosto desta base. Sinceramente, eu não estou contente com ela. Não é não gostar, é claro que eu gosto do trabalho, portanto eu gosto que as coisas estejam bem feitas. Mas eu posso dizer que já estou um bocado farto dela e que não acho que esteja à altura, não é dizer que esteja à minha altura, mas é que eu sei fazer muito melhor e sei arranjar um sítio muito melhor do que aquele. Aquilo é um Extreme Meals, é verdade. Queria fazer uma espécie de... A minha ideia inicial para a série era encontrar uma jungle com Plains e Extreme Hills, que foi mais ou menos o que eu encontrei agora, mas com o oceano ao pé. Para quê? Para fazer a minha base no oceano. Ou seja, eu não sei se vocês já jogaram Zelda, mas há uma ilha no jogo de Zelda, que eu não me lembro agora, que eu vi na net. Eu gosto de Zelda, mas não joguei tudo, atenção. Uma ilha aquática, não é aquática, pronto, está em cima da água, mas é uma ideia que eu gostava de fazer, que era começar assim uma ilha do zero. E eu acho um projeto giro, portanto é isso que eu vou tentar fazer, talvez no episódio, a partir do episódio 20, 25, quando já tivermos ido ao Nether e tudo mais, eu vou tentar arranjar maneira de gravar aqui, não tem, aqui deste lado esquerdo. Eu acho que vocês não conseguem ver o meu rato, não, acho que vocês só veem o Inácio a mexer a cabeça, mas sigam-no, ele aqui, aparece aquelas coisas a dizer save inventory, não sei o quê. Eu vou tentar gravar isso tudo em vários inventários, o mundo será o mesmo. Até porque eu gosto da Seed. A Seed é Baco, para quem não sabe. Eu vou tentar arranjar um sítio assim fixe, mas que não seja um lago como vocês estão a ver ali. Eu queria mesmo um oceano, não fazer uma ilha, mas uma espécie de uma península. E acho que era engraçado eu fazer isso. E eu queria fazer uma coisa, a minha casa está muito rústica, as coisas estão muito rústicas, eu queria fazer uma coisa mais moderna, para depois estar à altura da segunda série de aventura, Minecraft 2.0, ou Minecraft Ultimate, ou Ultimate Minecraft, o que for, eu gosto da aventura 2.0, também já pensei em chamar Minecraft para canal, ou Minecraft Baco, mas não acho piada a isso. Existia logo da ideia, e Minecraft Aventura 2.0 surgiu assim. Portanto, eu queria fazer uma ilha barra península, assim mais moderna, que estivesse à altura de uma série de mods, com mods de ir à lua, com mods de música, com mods de, sei lá, mods de mobs, com mobs. Eu gosto muito do modpack que o Silver fez na série de Silver Pack que ele fez, logo, é o Silver Pack, aquelas coisas dos super-heróis e tudo mais, gosto muito disso. Eu acho que já estou partido mais, pois estou, 23, não interessa, é para sobrar. Gosto muito daquela coisa dos super-heróis e acho que ele escolheu muito bem, apesar de, obviamente, eu não posso dizer que vou usar o modpack dele, porque há coisas lá que eu não gosto. Eu não vejo, eu sou sincero, eu não vejo a série dele, eu não tenho muito tempo para ver as séries de outros youtubers, e quando tenho é séries do estilo PewDiePie, ou Tabascas, ou Markiplier, ou algo assim. Se vocês não conhecem Markiplier, principalmente o Markiplier, que é um pouco menos conhecido, vão ver, porque ele tem muita piada, farta-se de ser as neiras, é muito fixe, vejam, e eu sei que vocês vão gostar. Oh, Redstone! Eu vou parar de partir com esta picareta, porque isto vai dar porcaria. Portanto, eu queria fazer uma base nova. Estamos no episódio 13 ou 12, não tenho a certeza, peço desculpa por isso, mas é uma coisa que eu queria, fazer uma base nova a partir do episódio 20, 25, que é quando eu estou a planear começar a jornada para matar o dragão do End.
Entretanto, nesta série de aventura, epa, há episódios que eu não tenho nada para dizer, eu hoje estou on fire. Entretanto, eu queria, já estive aqui a fazer uma lista de youtubers que eu queria que viessem ao meu canal. São youtubers que eu conheço, não há nenhum que eu não conheça, e estou a dizer conhecer, de falar com eles, ou pessoalmente não conheço nenhum, não é? Porque nunca vi nenhum ao vivo. Mas estava a pensar, eu agora tenho falado um pouco com o pessoal mais, por exemplo, da crew do Paulo, vamos dizer assim, um bocado da crew do Paulo, o Daddies, o JGBB, o Trooper, o Mental também, e outros youtubers assim. Não falo, não somos amigos do peito, obviamente, conhecemos há pouco tempo, fomos falando, jogamos Garry's Mod às vezes, mas eles são uma das pessoas que eu estou a pensar em trazer para a minha série de aventura, para fazer um episódio ou dois. E o Scar, também estava a pensar no Scar, esqueci-me agora desse labrego. O Scar tem poucos subscritores, veja o canal dele, está na minha subbox, subbox? Não, na minha box, pronto, aquela box que está ao lado do meu canal, que tem os youtubers e não sei o quê. Veja o canal dele, ele tem coisas com muita qualidade, acreditem. Série do Battlefield 4, que eu já vi e está muito boa mesmo. Os comentários também estão muito fixe. A série de aventura dele também está muito fixe. Ele consegue fazer coisas espetaculares. O chama-se Morte ao Enderman, se não estou em erro. Ao Enderman não, ao Ender Dragon. Porque a verdade é que a série de aventura é esses os objetivos, que são, pronto, okay. Vejam a série dele, a sério. Subscrevam o canal do Scar. Vocês vão ver que não se vão arrepender. Ele é um bocado parvo, é verdade, sim, senhor, é um bocado besta, mas pronto, o que é que já há de fazer? Mas já, essa era a malta que eu gostava de trazer para a minha série de aventura, fazer um canal. Ricardo Esteves, o Coutinho, o Ali, obviamente, o Silver, o Stravinci, o Big Mac, o Paulo, pá, essencialmente esse pessoal assim. Eu já andei a ver, e pelo menos uns 10 episódios vai dar para fazer com todos eles, separadamente. Não quer dizer que não faça, por exemplo, um episódio com o Ari e com o Ricardo, ou um episódio com o Ari e o Big Mac, ou o Big Mac e o Silver, ou o Silver e o Stravinci. Não quer dizer que eu não faça isso, mas sim, posso trazer logo dois de cada vez, porque acho que não há assim tanto para fazer. Olá, oh amiga, então estás-me a escapar. Não há assim tanto para fazer numa série de Minecraft. Talvez, não digo minar, mas eu gostava de fazer uma, não sei o que é que vocês acham, mas ir ao eu queria fazer um pouco daquilo que o Coutinho deixou por fazer, e eu já falei com ele e na boa, ele disse que sim, que estava à vontade, que era levar os youtubers à série, como já tinha dito, e eu queria derrotar principalmente o Ender Dragon e o Wither com alguns youtubers. Talvez dois logo de cada vez, e já, yeah, eu gostava de fazer isso, acho interessante. Eu agora estou a minar, não sei para onde é que eu estou a ir, estou a minar à toa, e eu não sei quanto tempo é que o episódio está a ter, mas vamos andar um bocadinho mais, porque está aqui nada, aqui não há nada, claro que não há nada, nunca há nada, mas chefe do caraças, nunca tem nada decente, decente. Ora, aqui, pois, é um posto de merda, a lava. Bicho, 3 mil subscritores, tenho que fazer o vlog, é verdade. O que é que eu vou fazer, falar no vlog? Opa, amiga, deixa esconder tu também, estas esmeraldas são malucas. Oh, ela bosta, Melon Seeders. Melon Seeders, o que é que eu posso deitar fora? Nada. Gravel, pronto, pode ser. Vou falar no vlog aquilo que eu falo sempre, os agradecimentos e tudo mais, projetos que eu tenho para a frente, que eu ando a falar no Série de Aventura, mas que eu sei que nos vlogs todos os subscritores vêm, ou quase todos, pronto. Os vlogs é sempre aqueles vídeos em que eu tenho mais visualizações, porque acaba por ser uns vídeos diferentes, que não é de jogos. E é isto, pessoal. Eu agora queria. Oh, bicho, não. Queria ir voltar para cá. Ai, que um caralho, já estou numa. Ei, onde é que eu estou, meu? Estou é da longe.
Estou mesmo bué de longe. Eu acho que me vou matar. Não, não, não. Não me quero matar. Desculpem. Eu vou-me matar na lava. Porque isto é muito longe. Eu estou bué de... Onde é que está a casa? Eu já nem vejo onde é que está... Já nem vejo onde é que está a casa. Oh! Ah, ok. Ok. Onde é que... Mas é... O sítio bom está a 145. E foi do lado que nós vimos. Onde é que está a casa? Não vejo. Estou a olhar para o sítio errado. Onde é que está o waypoint? Ah, a casa. Pois agora está a 16 metros, obviamente. As coisas aqui ainda não pus nada. Para as vilas. Quero fazer trocas com os villagers. Apesar de ser um pouco inútil, que eu estou cheio de esmeraldas. Mas já. Agora já vamos fazer as minhas etiquetamentos. Espetacular. Espetacular. As plantações eu vou fazer, apesar de nos próximos... Não vou fazer, acho que não vou fazer plantações. Fiz ali aqui... Ah, outra coisa. Isto aqui é uns baúzinhos. Onde eu vou pôr isto. Deixem-me só tirar isto. Onde eu vou pôr estas... tudo o que pertence a um coisa. Portanto, aqui ainda não tenho nada. Aqui já tenho isto tudo. E aproveitei e fiz mais umas armaduras que acabei por não utilizar porque não matei mobs. Aqui também ainda não tenho nada. Aqui vai ser mais de menos. E eu sei que existem aquelas armor stands e não sei o quê, mas eu no final da série queria disponibilizar um mapa e eu não queria que tivesse mods com objetos, porque depois vocês tinham que estar a sacar os mods, etc. E eu queria que fosse tudo muito linear. Portanto, vamos à mesa de acampamentos. Não, primeiro vamos arrumar isto tudo. Aqui. Isto. Assim, assim, e assim, assim. Eu depois tiro isto. Epá, 64, 13. Ok. Cheio desta porra, man. Ai ai. String é aqui. Exato. Aqui assim. E o resto. Ah, as esmeraldas. Já temos 17. Muito fixe. Isto não é aqui. Isto é aqui, aqui e aqui. Assim. Assim. E isto não deve estar aqui. Isto deve... Não, isto devia estar aqui, exatamente. Tu aí. Portanto, vamos lá então fazer... Pedra, aqui, pedra, man. Fuck, man. Aqui. Vamos lá então fazer a mesa de encantamentos. Espetacularmente espetacular. Eu já me esqueci como é que era, man. Acho que era assim. Não. Não, não, não. Assim. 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 Tau! Temos uma mesa de encantamentos, pessoal. Muito bom! E agora vamos lá pô-la. E eu só espero que estes livros não entrem em conflito para ali, porque eu não queria. Estes devem entrar, obviamente. Deixem-me só ver se isto está a apanhar. Não está. Ainda bem. Ainda bem que não está a apanhar nada daqui. Estou curioso. Nível 5, nível 7, nível 8, nível 3, nível 5, nível 4. Pois, isto não tem nada. Eu queria andar, eu queria matar uns Endermans. Mas... parece-me que não vou conseguir. Portanto, isto não, não é isto que eu quero. Eu acho que eu vou fazer a plantação de sugar canes, porque é uma plantação que eu vou precisar. O cabedal não vou precisar tanto. E eu queria fazer agora, como última coisa, o portal, que não sei onde é que eu vou fazer. Eu não sei onde é que eu vou fazer aquilo. Lá em cima? Não. Não faço ideia. Eu acho que vou cavar e vou fazer aqui algures. Exato. Eu depois meto aqui umas escadas. Vou fazer aqui um buraquinho. E vou começar aqui a escavar isto tudo. Eu acho que não vou fazer isto em survival. E eu já fiz porcaria porque eu vim para aqui para baixo e não devia ter vindo. Não vou fazer em survival pelo simples motivo que eu não tenho... então, onde é que já não tenho... Ah, aqui. Pelo simples motivo que eu não tenho materiais e não só. Acho que não vale a pena dar a fazer em survival. Vocês sabem que eu sei fazer um buraco de 8x8 ou 16x16. Uma porra qualquer. Mas se há isso, eu quero... Olá, eu acho que vou fazer é para aqui. Eu vou fazer para aqui. Já. Yeah. E é para aqui que eu vou fazer. O portal do Nether, afinal. E aparentemente isto não vai ficar para este episódio. Vai ficar para o próximo. Portanto, eu espero que vocês tenham... Opa, não era isto que eu queria. Isso, não, não, não. Isso, é isto. Pronto. Assim. Minha armadura está-se mesmo a partir. Tenho 3 para o capacete.
Espero que vocês tenham gostado. Não sei se vocês já repararam, mas eu estou cara que a coisa do Pai Natal, como eu estava a coisa do Natal. Portanto, eu não vou pôr. Eu vou pôr isto depois do Natal, dos episódios especiais de Natal, espero eu. Espero que vocês tenham gostado. Apanham gosto, subscrevam, comentem. Eu vejo no próximo episódio aquilo que eu fizer. Até lá, tchau!